Rio de Janeiro. Rio de Janeiro. Rio de Janeiro. Comemora Brasil. As Olimpíadas são nossas. O Rio de Janeiro será sede dos Jogos Olímpicos e Paralímpicos de 2016. Essa é uma conquista do país inteiro. E o Bradesco, que apoiou oficialmente a candidatura do Rio, dá os parabéns a todos. Agora, o Brasil é presença olímpica no mundo. E presença em todos os lugares e momentos do Brasil. Atenção, só na hora do anúncio final. Madrid ou Rio de Janeiro? Rio de Janeiro. Explosão de alegria. Explode, explode, coração da maior felicidade. Explode, explode, coração da maior felicidade. Tomada por uma onda patriótica. Viva o Brasil! Tanta euforia não era exagero. Nunca o país esteve tão perto de sediar uma Olimpíada. Inspiração, originalidade. Cultura, folclore e hábitos. Com isso eu faço minha alegria. Chega o Rio de Janeiro, terra do samba, da moleque e futebol. Vou vivendo dia a dia, embalado na magia do seu carnaval. Explode, explode, coração, na maior felicidade. É lindo ver o veio, contagiando, sacudindo essa cidade. Explode, explode, coração, na maior felicidade. Construção de uma autoestrada que vai ligar a Barra ao bairro de Deodoro, onde serão disputadas as provas de pismo,
pentatlo moderno e esgrima. Na Marquês de Sapucaí, os pandeiros e tamborins saem de cena para a entrada das provas de tiro com arco. As competições de triatlon e maratona aquática prometem movimentar a orla de Copacabana. Nas areias, o show fica por conta dos atletas de vôlei de praia. As provas de vela disputam a atenção com o famoso cartão postal, a Baía de Guanabara. Sob a bênção do Cristo Redentor, a Lagoa Rodrigo de Freitas vai receber competições de remo e canoagem. Ao todo, serão investidos 25 bilhões. A Olimpíada não é gasto, é ganho. Por encomenda do governo Lula, uma pesquisa da USP revela que os Jogos de 2016 vão produzir impactos econômicos diretos e indiretos na cidade, no estado e no país. Nestas próximas duas décadas, serão gerados, como já foi dito, negócios de até 106 bilhões em valores de hoje, dos quais cerca de 30 bilhões, atenção, em retorno fiscal, retorno de impostos e encargos, uma receita adicional suficiente para cobrir com sobras todos os investimentos públicos para os Jogos do Rio. De 2009. O mundo conhece a sede dos Jogos Olímpicos de 2016. Rio de Janeiro. Nossos repórteres mostram como foi a votação histórica do Comitê Olímpico Internacional. A emoção da comitiva brasileira na cerimônia em Copenhague. A comemoração dos nossos atletas com a apuração dos votos. As reações ao resultado nas cidades que perderam a disputa. E a festa popular na praia mais simbólica do Brasil. O Jornal Nacional está começando agora. Cidade maravilhosa, coração do mundo.